Neyville! Tem aí o Neyville aí? Que isso, ó. Que isso, Trutinha? Que isso, velho? Vai! Essa barca vai sair lá de Paris, vai pra. Vai sair da onde essa barca aí, Cascão? Sai de Santos. Santos! O que, que vai ter de show? Ó os parça! Que isso? DJs! Aumenta o som, DJ! Bares! Espetáculos! Cassino! Aí, ó. Para! Parou! Reunião corporativa? Tem que ter. Não! E vai ter isso? É reunião corporativa? 26 de dezembro? Parou! Reuniões, ele não se tornou, tipo, paródia pra programa de televisão igual o meu, pra tirar sarro, pra não mostrar nada de interessante desse rapaz, que por sinal esqueceu que a profissão dele é jogar futebol. Olha o ídolo de vocês, o ídolo das crianças, os Demarzete, os ídolos da imprensa, os caras que dão troféu sem ele jogar, que puxa o saco. Eu não puxo o saco de Neymar, irmão, que por sinal, os meus filhos adora o Neymar, tá tudo bem. Eu não. Se esse é o ídolo que vocês querem pra Copa de 2026, porque o Tite arrebentou com ele, depois virou amigo. É sempre assim. Na CBF, não são os melhores que jogam. São aqueles que são amigos dos treinadores. Homem, tem que respeitar. Ô, Milão. Ah, tô com o pai, mano. Tô com o pai. Caralho, tá com o pai, então, mano. Tá, mano. Esquece, mano. Homem, família. Olha o Thiago Ventura ali, ó. Chega, filho. Ah, cara. Aê, canta o funk agora, Ney. Não, tem que cantar um funk, irmão. Aí, quero tirar uma foto com você assim, viu? Cadê? Vai. Vai, pai. Oi, cara. Puta porra, não, meu irmão. Vê se vai ser. Tipo, a vantagem não é comigo, né, meu parceiro? Mas tá ligado. Agora tu tá com o agora esquece. Aí, quero tirar uma foto com você assim, viu? Vamos tirar uma foto assim, ó. Ei, gordinho, vamos tirar aquela foto lá que você queria? Esquece. Ai, o bagulho é pesado demais. É mesmo? Não, parece muito pesado. Deixa eu ficar aqui atrás. 3 quilos, pai. Tá escrito o quê? Pode tirar. Ali? Falta até o Juliette, cara. Você não trouxe Juliette, não, ele já. Tá com a foto certa aqui. Pô, deixa eu tirar uma, Neymar. É essa daí. Quer ver? Fica vendo, velho. Ô, o Neymar tá com o meu ouro. Esquece, aumentou mais de 1 milhão. Esquece, hoje, agora já era. Oi, quem quiser. Aí é moral demais, hein? Eu, ele, não. Meu time é eu, você. A gente vai jogar só os três. Deixar de ir na festa do Paris Saint-Germain e no Grande Prêmio de Mônaco, isso já é normal, né? Isso já é normal por parte dele. Ele já faz isso faz muito tempo. Ele não tem esse entendimento. Será que vocês não entenderam ainda que o Neymar tá num outro patamar? Que ele é Mônaco, essas coisas todas. Futebol pra ele é só um detalhe. Isso não é importante. Tanto é que agora vai ter o navio do Neymar e eu tô comprando. Vai eu, a Sandra e as crianças. Criança não. As crianças não vai não. Só vai eu e a Sandra. Nós vamos no navio dele em dezembro. O Neymar tem navio que vai sair agora em dezembro. Jogar bola é só um detalhe pro Neymar. Só um detalhe. Não ir na festa do título francês mostra que o título francês realmente é uma merda. Não adianta nada ser campeão francês. Absolutamente nada. Então, parabéns aí a todos os Neymarzetes. E nós vamos nos encontrar no navio do Neymar. Eu e a Sandra vamos estar lá. Ah, mais uma coisa do Neymar. O cara chegou com a Torre Eiffel iluminada pra ele, cara. Uma coisa impressionante. Aí, o dono da seleção, o dono da camisa 10, o grande craque do futebol brasileiro, não é ele,
é o Vinícius Júnior. O que o Vinícius Júnior fez, tá sofrendo com racismo, com tudo. O Neymar não sofreu 1%. E esse menino Vinícius Júnior é o grande exemplo para todas as crianças desse país, para o mundo inteiro. O Vinícius Júnior é. O Neymar vai para Mônaco. O Neymar vai ter o barco Neymar.